Fala, meus amigos, estamos de volta aí com vocês para trazer mais um vídeo aí para vocês, um vídeo agora diferente, né? Hoje não é uma exploração, foi mais um passeio, né? Que a gente fomos para tentar fazer uma pescaria, só que de dia, né? A água não estava completamente escura, né? Então foi mais uma brincadeira mesmo, mas deu para fazer um vídeo aí para vocês aí. E daqui para frente vai ter muitos vídeos, né, de pesca, como o Charles está sempre falando no canal dele. E também, né, em breve também de acampamento. A gente vai estar fazendo acampamento junto com pescaria, né, e continuar na exploração também, né, detectorismo, pesca magnética e voo de drone lá no outro canal, né. E de repente até aqui também, né? Quando der para fazer juntar, né? Uma exploração com voo de drone, a gente vai estar colocando aqui também. E lá só voo de drone mesmo. Aqui eu vou estar colocando voo de drone também de vez em quando, não sempre, mas de vez em quando sim. Então espero que vocês gostem desse vídeo de hoje. Foi um vídeo muito interessante, pessoal. Primeira fogueira que eu fiz com a pederneira, né? Que eu consegui fazer. Uma fogueira com a pederneira. A minha é pequenininha, a minha é uma pulseira que é até uma corda, né? Uma pulseira de sobrevivência, né? Se tiver na mata, ela é uma corda que aguenta até, se eu não me engano, 120 quilos, né? Ela é... Depois eu vou até mostrar uma foto dela aqui para vocês verem. E acredito que vocês vão gostar aí do vídeo aí. Não vou contar detalhes do que aconteceu não, mas vocês vão descobrir durante o vídeo aí, tá bom, pessoal? Obrigado aí, continue curtindo, comentando e compartilhando aí, pessoal. Fiquem todos com Deus aí. Vamos ver aqui o Adriano fazendo fogo aí. Vamos ver se vai dar enredo, né? Eu acho que você tem que diminuir mais, amolecer mais esse papel aí, né? Com a minha pederneira eu já estou acostumado a fazer, mas essa aí eu nunca... Essa é bem pequenininha, você tem que diminuir esse papel aí, eu acho, acredito eu, né? Quase pegou. Ó. Vai pegar, tá saindo fumaça. Porque tá muito coisa. É. Quase. Já tá saindo fumaça. Olha aí, ó. Olha isso aí, olha lá. Aí, ó. Olha aí. A pederneirazinha. A pederneira, olha isso, galera. Olha que top, que maneiro, gente. Tem que segurar ele, né? Isso aí é só um pouquinho, gente, do que vai vir dos vídeos nossos aí pra frente aí, ó. O que que acontece? Como nós estamos hoje, nós estávamos em casa parado, resolvemos vir aqui fazer uma brincadeira, mas não é o vídeo de pesca ainda não. É só uma brincadeirinha para distrair a cabeça, para não ficar em casa. A gente não brinca carnaval, nós não vamos na rua, né? Então estamos aqui fazendo esse videozinho, distraindo a cabeça e resolvemos fazer esse foguinho aí, ó. Você imagina nos vídeos de pesca que vai ter acampamento, vai ter as coisas direitinho, vai ser top demais, olha só. Você dá mole de deixar apagar. É, não pode deixar apagar. Agora você tem que fazer igual o Bear Grylls. Igual o Bear Grylls aí, soprar aí, dá seu jeito aí. Pessoal, vou estar uns dias sem estar gravando Casa Abandonada. Tive um problema na perna. O Adriano vai estar indo com meu amigo Ricardo, continuar dando prosseguimento no canal Equipe. Mas assim que eu melhorar, estarei de volta. Mas já tá bem, vai. Porque não pegou na madeira, tá molhado. A madeirinha tá úmida. Top demais, gente. Olha só, só de já ter conseguido fazer a chama já é... Não, só de acender já foi top. E eu nunca tinha acendido. Adriano Primitivo, aí. Nunca tinha acendido nada com ela. Hein? Primeira vez, Adriano? Primeira vez. Com a minha eu já tinha acendido várias vezes, só que não em vídeo, né? Mas a minha é bem maior, a minha é grandona, né? A minha é pequenininha. Essa aí é difícil, tá? Vai ter que botar folha até ele aquecer o suficiente para pegar. Tá molhado. Bota para uns pedaços de papel aí, cara. Tá muito molhado. Bota papel aí, senão vai apagar o fogo. Vou gravar mais em pé aqui que vai ficar melhor. Isso, rapaz. Depois que ele aquecer, pronto. Aquecer, ele vai, mano. Quanta madeira molhada pra pegar fogo. É, tá molhado.
Só de você já ter conseguido fazer isso aí já é um, pô... Ali tem umas madeiras secas ali, uns galhos ali, ó. Mas eu não posso pegar que eu tô gravando. Na hora que pegar nessa madeirinha aqui, não para mais. Vocês podem ver, gente, que fazer fogo com pederneira com papel higiênico é difícil, tá? Geralmente a gente usa um chumacinho, a gente pega um pedacinho de madeira, raspa, faz aquela coisa bem fininha, ou um algodãozinho, uma coisa bem leve. E ele conseguiu fazer no papel e com a pederneira pequena. Eu achei que ia ser bem difícil de fazer, tá? Mas graças a Deus deu certo, a gente vai poder se livrar dos mosquitos. Ali onde ele tá fazendo, ele não tem risco, gente, porque tem um matinho ali, tudo mais pra cima é limpo. Ele limpou ali, tá tudo direitinho. Não tem como o fogo sair dali, a gente tá acompanhando. Olha só a pederneira que maneira, ó. Pulseira, né? É uma pulseira que tem a pederneira e tem outras coisas, tem corda, tem tudo ali. É uma corda. Tem tudo ali para sobrevivência. Um kitzinho de sobrevivência. Um mini kit de sobrevivência. Sempre que eu vou pescar, eu costumo fazer um foguinho assim. E depois que ele pega, eu deixo só aquela fumacinha para poder sair os mosquitos. Bota um matinho verde e deixa ele... Espanta, o mosquito não fica. Tá muito molhado, porque é úmido. Só para mais aí que vai pegar. Depois que ela esquentar mesmo, Adriano, ela pega. Ali, no graveto seco ali, pega aquele graveto ali, ó. Onde? Ali, ó, no pé da árvore ali, ó, fininho ali, ó. Ali, abaixa aí, na só isso aí, ó. Isso aí tá sequinho, aí. Eu peguei do chão, É. tá tudo molhado. Isso aí vai pegar, pô. É porque eu tô ocupado aqui gravando, só não te ajudar aí. Agora vai. Olha que maneiro. Na hora que ela pegar nessa grossa aqui, ela vai embora. Não pegou nenhuma na grossa. Primeiro vídeo, hein, Adriano? Fazendo fogo na pederneira, hein? É, rapaz, que maneiro. Adriano primitivo, gente, aí. Deixa eu ver se eu acho. E ele não queria gravar, hein? Ele não queria gravar. Não ia gravar isso não, um videozinho de passeio. Falou que não ia gravar, ali. Olha aí que maneiro. Já pegou peixe, já fez a fogueira. O peixe não mostrou, né? Claro que mostrou, ué. Eu tava gravando. Na hora que ela pegar aqui, não apaga mais. Você acha que você botou esse galho grosso aí cedo demais, hein, mano? Não, tá aí embaixo que não tá abafando, não. Agora deixa assim, bota mais não. Deixa só. Já pegou, agora já pegou. Agora acho que não paga, não. Dá uma pausa aí. Comer. Só vou gravar pra você fazendo essa fogueira aí. Vou gravar no seu e eu. Pegou. Pegou? Aqui é zero, não sei como você botou. Lambari? É lambari. Ali, lambari bonito, Deixa cara. esse. Olha o tamanho. Olha, tá. Não é lambari, não. É lambari, pô. Olha o tamanho do lambari. E o lambari grandoba. Eu peguei, pessoal. Galerinha, olha aí. Pegou na vara, no anzol do Adriano aqui, ó. Olha o tamanho desse lambari. Olha só. Deixa aí nos comentários aí, ó. Se vocês já viram um lambari desse tamanho, olha só. Eu nunca tinha visto, tá? Desse tamanho aqui eu nunca tinha visto. Olha o tamanho, ó. Acompanhando a minha mão aqui, ó. Olha só. Incrível, incrível, incrível esse lambari aqui. Eu nunca tinha visto um lambari tão grande igual esse aqui. Deixa nos comentários aí. Nós vamos estar soltando ele, tá, gente? A gente não tá pescando hoje pra fazer, não. Hoje é só um momento de diversão. Agora que tá gravando aí. Só que lambarizão bonito. Nunca vi desse tamanho. Grande, hein? Grande. Solta ele, joga ele lá. Pessoal, não tem como descer lá porque eu tô com a perna machucada. Eu vou jogar. Só jogar ele aqui no. Ó. Olha lá, ó.
Foi pra água, foi pra vida. Foi pra vida. Caraca, mano, não pegou sozinho. Top, top, viu? Pegou sozinho, viu? Grandão. Eu achei que não ia bater nada. Fala com você, você me escuta. Aí, pessoal, o risinho aí, ó. Grava o vídeo. Tô gravando, né? Tô gravando você enrolado aqui, ó. Pessoal, me enrolei aqui. Aí, eu tenho que ver o fogo de novo, ó. Quase que eu quebrei aí, né? Tem um mulinete. Conseguiu? Consegui, agora vai, pô. Deixa eu soprar aqui de novo aqui, pegar na lente. Não pegou ainda Usou não. um anzol aí, Adriano. Acho que ele continua. Ah, o foguinho tá aí, pessoal. Não apagou ainda não. Joguei ali Adriano por enquanto. Primitivo, gente. Adriano Primitivo fez o fogo com a pederneira aí, que top. Mini pederneira, né? É, deixa eu correr pra me arremessar fazendo favor. Mini pederneira. Adriano Primitivo. Olha a vara de pescadeira, ó. É, agora vamos abrir. Aí não, né? Um pescador profissional aí, ó. Aí não, né? Não, profissional sou não. Aí não tem como, né, pessoal? Ah, agora foi longe. Ele vai, pô. Ele é pequenininho, vai. Gente, comprei esse mulinete pequenininho, por quê? Olha o tamanho do molinete. Aqui é pequenininho. Ó, é a mini vara, né? É vara caneta. Depois vocês pesquisam lá, vara caneta com mulinetezinho top 100. Mini 100. Mini 100. O que que acontece? Aqui no Rio Grande, pessoal tem peixe pequeno, então não compensa você ficar andando no mato com um mulinete grandão. Então esse aqui pega até 5 kg, então tá tranquilo. Pessoal, vou dar uma pausa aqui só pra me ver o fogo aqui. Bota ele igual eu coloquei, Adriano. Já tá gravando. Já tá gravando aí. Depois você diz quando você grava o fogo. Pega o peixe aí, pega o peixe. Já trocou um anzol? Não, não. Trocou um anzol aqui pra caralho. Um anzol tem muito. Um anzol não é problema. Melhor, né? Um pouquinho mais pesado desse aí. Ah, vendo? Já tá separado aqui, não precisa muita coisa, né? Meio com a cara de novo, só pegar. A gente pega a carpa, você vai falando seu vídeo ali. Aqui você
Preparando aqui mais uma zona, Adriano. Mas tá muito grande. Você começou a gravar também, botou o celular ali, ó. Tá também fazendo o vídeo dele. Aí o foguinho tá ali, ó. Foi difícil pegar, mas pegou. Foi top. Foi top esse fogo aí. É só baixar aqui que eu consigo pegar o fogo, ó. Só vou deixar na pausa aqui, porque senão fica muito grande e sem ação nenhuma. Depois eu volto aí com vocês. Qual o problema aparecendo no seu? Tem nada a ver. Então, pessoal, ele tá falando aqui, eu tô sem camisa, né? Nada a ver aparecer sem Nós camisa. vamos estar finalizando o vídeo aqui, ó. Essa brincadeira, né? Que não foi nem uma pescaria. Pegamos só um lambari monstro, né? Um lambari bem grande. Esse lambari vai ficar pra história. Muito grande, hein? É o tamanho da Muito minha mão, grande, gente. Eu tamanho nunca vi da um mão lambari dele. assim, nunca vi. Grande mesmo. Pra quem entende de pesca, sabe. Lambari muito É grande. muito grande. A vara tá armada aqui ainda, mas agora eu acredito que não vai dar mais nada não. À noite com certeza daria, né? Mas só que é muito cedo pra gente ficar aqui até tarde, não vai dar não. Hoje não. Quem sabe uma próxima a gente volta aqui à noite, né? E traz um conteúdo aí pra vocês à noite aqui nesse local aqui. Tá bom, pessoal? Agradecer o carinho de todos aí. Vocês continuem aí curtindo, comentando e compartilhando aí. Quem não for inscrito aí, se quiser se inscrever no canal, eu agradeço. Quero mandar um abraço pessoal aí. Um abraço aí, pessoal. Aquele abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Obrigado aí, pessoal. Fiquem todos com Deus aí. Vou deixar essa imagem aí aqui desse rio lindo aqui para vocês, ó. Para finalizar aí, ó. Olha só. Agora meu amigo Adriano vai estar apagando a fogueira, né? A gente já estamos com tudo guardado para ir embora. O importante é apagar, né? Sempre consciência ambiental, não deixar a fogueira acesa nunca. Ter risco enquanto nós estamos controlando, beleza. Agora saímos. A fogueira completamente apagada.